Esqueci de te falar, minha tia que mora em Paris, sei. Chegou esse final de semana. Ah, que legal, quero ver ela, faz tempo que ela não vem aqui. Beleza, ela trouxe presente pra mim. Ó, o quê? Esse chaveiro aqui lindão, olha. Nossa, ela é rica daquele jeito, trouxe esse chaveiro, vai feio. Por que você não pediu uma coisa melhor, um perfume francês? Pô, Marco, mas você me magoou falando meu chaveiro e de minha tia. Você me entendeu errado, amigo, não foi isso que eu quis dizer. É claro, o importante é que ela lembrou de você, entendeu? Um chaveiro lindo desse tem um valor sentimental, eu sei, gracinha. Ah, entendi. Ô, moço, sabe onde fica o banheiro? Não, não sei não, não trabalha aqui. Marco, você tá doido? Que foi? Você foi grosso com a menina. Você acha? Claro! Moça, pergunta pro segurança aí, ele deve saber. Tá, desculpa. Vou lá então, amanhã no mesmo horário, né? Beleza. Ô, deixa eu te falar, anima o barzinho mais tarde? Não. Ué, por que não? Porque eu não quero. Nossa, pra que isso, Marco? Gente, você me chama pra correr depois, quer encher mais tarde o bucho de cerveja, vai adiantar de quê? Tá bom, grosso, tchau. Ah, entenda como quiser. É o que que é? Um abraço, tchau.